verão na SIC é uma festa. Oh, que grande atrapalhada! Primeiro, abres-lhe o apetite. Olá! Depois, hipnotiza-os. Imaginem que chegaram à praia. Não ouvem o barulho das ondas. Tudo a fechar. Por fim, manda-os para a neve. Mas não se preocupem, era apenas uma brincadeira. Porque se o querem é água, sol e calor, é isso que terão. Afinal, a nossa simpática anfitriã tudo faz para vos ver felizes. Então está bem. Amanhã, a seguir à próxima vítima, não se esqueça da escova de dentes. Animais e artistas em pista, juntos para o maior espetáculo do mundo. Ou como os animais são vedetas no difícil mundo circense. Venha connosco ao Festival de Circo de Massy e deixe-se fascinar. Não perca, quinta-feira à noite, Animais e Artistas. Não se esqueça da escova de dentes. Não se esqueça de Colgate Total. Os escaldantes dias de verão estão à porta e a prová-lo está a imagem de satélite, onde podemos observar céu limpo na maioria das regiões. As nuvens, provenientes do Atlântico, deslocam-se em direção ao Reino Unido e Península Escandinava. Por cá, o sol continua a brilhar, ajudado pela ação dos anticiclones que se localizam ao longo do Mediterrâneo. As baixas pressões condicionam o clima nas regiões do norte, onde provocaram alguns aguaceiros e trovoadas. O sol não se cansou de brilhar, trazendo um dia quente e bonito a todas as regiões a sul e a leste do continente. O mercúrio continua a subir, atingindo valores na ordem dos 35 graus na Península Ibérica. Com 30, 35, encontramos a região centro da Europa, ao passo que mais a leste os valores não vão além dos 25. Ao meio-dia, o sol brilhava intensamente em todo o país. A região minhota contou com algumas nuvens fracas, mas insuficientes para impedir o mercúrio de subir aos 25 graus. De madrugada, continuaremos com céu limpo e temperaturas agradáveis de 20 graus em Lisboa e no Algarve, de 18 na Serra da Estrela e de 15 em Trás-os-Montes. No entanto, algumas nuvens mais teimosas vão permanecer na região minhota, prolongando-se pela manhã fora. O sol nascerá para todos e com alguma intensidade. Temperaturas de 24 graus na Serra de Moncorvo, 25 em Lisboa e 29 em Beja. Quanto ao vento, vai soprar moderado, aumentando de intensidade à medida que se dirige para sul. De tarde, o sol continuará a brilhar, elevando os termómetros aos 30 graus no Minho, aos 35 na Serra da Estrela e aos escaldantes 39 em Beja. Igualmente quente, mas com alguns períodos de trovoadas, estará a cidade de Bragança e regiões circundantes. O vento soprará moderado a forte. Para a Madeira, espera-se um dia cheio de sol, alternando com algumas nuvens fracas. Menos sorte para o Porto Santo, onde os aguaceiros deverão aparecer. As temperaturas vão variar entre os 26 e os 27 graus. De igual modo, o grupo ocidental do arquipélago dos Açores poderá contar com alguns chuviscos fracos. Muito sol para todas as outras ilhas, que poderão esperar temperaturas de 26 e 28 graus. Para amanhã, já sabe, muito sol em todo o país, com exceção da cidade de Bragança ou dos aguaceiros e a trovoada, farão uma visitinha. Mesmo assim, o mercúrio subirá aos 33 graus. Na Europa, sol só mesmo em Madrid e Moscovo. Todas as cidades poderão contar com aguaceiros ou períodos de céu nublado. A previsão para quarta e quinta-feira não é das melhores para a cidade de Bragança, pois a chuva vai continuar a cair, acompanhada de trovoada. O resto do país poderá contar com muito sol e temperaturas na ordem dos 40 graus. Lá mais para o fim da semana, a chuva desaparecerá, dando lugar ao sol, que vai brilhar intensamente em todo o país. Não se esqueça da escova de dentes. Não se esqueça de Colgate Total. As apresentadoras da meteorologia são vestidas por Augustus.
Já a seguir, no último jornal, o essencial da informação com Nuno Santos. Logo depois, os dias do cinema. Charlie Chaplin é um rei em Nova Iorque. O filme conta a história do rei de um país europeu que subitamente fica sem trono e foge para os Estados Unidos. Mais logo, às 10 da noite, não se esqueça da escova de dentes. Eugénia Meli Castro é a convidada de Teresa Guilherme. Logo a seguir, não perca A Noite das Carmen, um espetáculo com muito humor e sensualidade. Boa noite, continuo com a SIC, debaixo de olho. Grundig Megatron 100 Hz. Sem cintilação. Sem cansaço. Com naturalidade. Grundig Megatron 100 Hz. Televisor estéreo Grundig. Garantia até o ano 2000. Não há nada pior do que quando Catiçarque chegou ao fim. Catiçarque, uma onda à parte. O que é que um piercing diário precisa para ser confortável? Ser carefree. Ser adaptável ao corpo. Ser adesivo de uma ponta à outra para não enrugar e não sair do lugar. E ser cómodo. Novo Carefree Comfort. Ultra fino e anatómico. A forma de sentir fresco e confortável todo o dia, todos os dias. Peugeot 106 e 306 Cool. Uma série limitada com oferta do ar-condicionado. I'm gonna show you how to be cool. Here's how to do it. Peugeot 106 e 306 Cool. Alérgicos ao calor. Conheça-os no seu concessionário Peugeot. Veja Espaço do Vídeo na SIC. Sábado às 10h30. Em que devia beber cerveja Jensen sem álcool. Para mim, dançar é uma sensação única. Cada gesto é suave e natural, com uma suavidade natural de Pink Lotion. Rica em extratos naturais e vitaminas, Pink Lotion limpa e hidrata a minha pele em profundidade. Pink Lotion. Sinta-se bem na sua pele. E isso é tudo o que eu preciso. Sabia que há agora uma nova conta poupança condomínio? Uma conta que permite aos condóminos dispor de um fundo de reserva com acesso a crédito para obras de conservação e beneficiação do prédio. E ainda, deduzir no IRS. Informe-se no seu banco. Poupança condomínio. Bom investimento. Agora que o filme acabou, não está na hora de dar uma voltinha? Catiçarque, uma onda à parte. Ela adora brincar e é carinhosa. A combinação perfeita. Whiskas Patty é uma dose individual 100% nutritiva e deliciosa. A refeição perfeita. Alimenta-os melhor quem melhor os conhece. Os gatos comprariam Whiskas. Se tiver calor, feche a janela. Até 31 de agosto, o Opel Astra oferece-lhe o ar-condicionado. Visite o seu concessionário Opel. A pele de um recém-nascido está protegida por um frágil manto ácido. Então, como lavá-la com segurança? Com um novo banho suave Johnson's para bebê, clinicamente testado, com pH neutro e sem sabão. Novo Johnson's Baby Banho Suave. O melhor para o bebê.